Bom, pessoal, trago uma solução para vocês que estão com travamento no emulador em 50%, 94%. Essa solução deve resolver o problema de vocês, beleza? Mas isso também vai depender do computador de vocês, beleza? Eu posso mostrar aqui um jeito de se fazer, mas eu não vou dar garantias que vai funcionar, beleza? Vocês vão ter que fazer a alteração no emulador e ver se vai funcionar para vocês, beleza? Mas antes de começar, eu queria estar pedindo para você que é novo aqui no canal, tá se inscrevendo, deixando o like aí no vídeo para ajudar na divulgação deste vídeo. E o meu nome é Jonas e você está no canal de testes. Bom, pessoal, eu não tenho muito o que dizer que comigo nunca travou em 94% ou 50%, beleza? Nem eu tentando forçar o emulador a fazer isso, eu não consegui, beleza? Pode ser que em alguns computadores ele trave mesmo em 50% ou 94%, isso vai depender do computador de vocês, beleza? Mas essa solução deve resolver esse problema também de tela branca da Play Store. Não é um bicho de sete cabeças para poder estar fazendo essa alteração no emulador. Eu vou abrir meu emulador aqui. Eu não vou fazer nenhum corte aqui para vocês verem que o meu não vai travar em 94%, beleza? Mas ele vai ficar em tela preta. Preta, ó, não abriu. Isso aqui é porque eu mexi nas configurações do emulador. O que que eu fiz? Eu vim aqui do lado do controle, aqui no menu, e vim aqui, ó, em definições. Aqui que tá sacada para resolver o problema, se ele por acaso travar em 94%, 50%. Você consegue mexer nas configurações antes dele abrir também, beleza? Se ele chegar a travar. Daí basta você vir aqui, ó, em CPU e aumentar os core. O meu aqui tem 4, então vai depender do computador de vocês, beleza? Se eu aumentar aqui o meu para 3, ele já vai abrir, mas eu vou deixar 4. Outra coisa que vocês podem fazer para ajudar não travar tanto o emulador é diminuir a resolução da tela, botar a mínima. E também mudar aqui a memória RAM para o máximo permitido, beleza? O meu aqui permite até 4 GB de RAM, então eu vou colocar e vou estar apertando guardar. Feito isso, ele vai me dar esse aviso aqui que eu preciso reiniciar o emulador. Como vocês podem ver, ele já diminuiu a tela, ficou menor. Bom, pessoal, agora eu vou estar abrindo a Play Store para vocês verem como que ela não vai ficar em tela branca também. Bom, pessoal, a Play Store abriu aqui e já pede o botão verde aqui para me iniciar a sessão. Então, eu vou clicar aqui. Vou estar colocando meu e-mail. Vou clicar em seguinte. Vou estar colocando a senha. Vou clicar em seguinte. Clicar em aceitar. Clicar novamente em aceitar. E pronto, pessoal, a Play Store também abriu certinho aqui. O que vocês precisam mesmo fazer, pessoal, para não ter esse travamento que eu falei, é simplesmente vir mexer nas configurações do emulador, aqui em definições, beleza? Ou aqui nessa ferramenta, também vai abrir as configurações do emulador. E se você não tiver aparecendo isso aqui para vocês, ele tá com esse botãozinho aqui, ó. Basta você clicar aqui que ele aparece esse menu, beleza? Bom, pessoal, mas esse aí era o vídeo. Eu espero que tenha ajudado vocês. Se ajudou, não se esqueça de se inscrever no canal se não é inscrito. Se quiser tá me seguindo no Instagram, vou tá deixando o link na descrição do vídeo. Até o próximo vídeo. Falou, fui!